Vamos nessa, então. Muito boa tarde. Eu sou o Pia. Estamos começando o programa Radar desta quarta-feira, dia 23 de julho, direto aqui dos estúdios da TVE do Morro Santa Teresa para todo o estado do Rio Grande do Sul, nessa quarta-feira chuvosa e fria aqui em Porto Alegre, agora aí faltando 28 minutos para 7 horas da noite. No programa de hoje, quem vem fazendo um som ao vivo é o músico Marcelo Duane. O ano passado ele lançou o disco Filho de Xangô, Samba Exportação, e agora prepara aí uma série de shows no Nordeste. Marcelo Duane já está se preparando aí. Tudo bem, Duane? Boa tarde, Radar. Sempre bom estar aqui. Pois é, vou fugir do frio um pouquinho agora, né? Chega de frio, chega de chuva. E a gente segue divulgando o disco agora no Brasil, né? Depois de ter voltado da turnê pela Europa, várias vezes do Brazuca aqui. Legal, Duane. Daqui a pouquinho, então, Duane faz um som com a gente aqui também, bate um papo. A gente também vai estar conversando aqui no Radar com o Léo Garcia e o Tomás Fleck sobre o laboratório de criação de séries, o Alfaiataria Itinerante. E a gente também segue durante essa semana te mostrando o trabalho musical de pop rock do Pio Abreu. Vamos nessa, então. A gente começa o Radar desta quarta-feira com música ao vivo ao som do Marcelo Duane. Vamos nessa, Marcelo. Voltar pra você, não vou, saiba que me perdeu. Voltar pra você, não vou, saiba que me perdeu. Sofrer por esse amor, nem morto a vida é feita pra viver. Sofrer por esse amor, nem morto a vida é feita pra viver. A nega mandou fazer um despacho com meu nome. Trabalho pesado, vê se volto pra coleira. A nega endoidou de vez, quer que eu volte pro barraco. Pagou pai de santo e as meninas lá da aldeia. A nega enzuretou, já está desnorteada. Não sabe o que fazer, fez mandinga, fez zoeira. A nega não quer saber, quer que eu volte pra sua saia. Saia da gandaia, que me entregue de bandeja. A nega já sabia que eu saía quinta-feira, lá no samba do Moreira. Jogou fora teu nego, vai ficar no desamparo. Arranja outro mané pra bancar tua santa ceia. Voltar pra você, não vou, saiba que me perdeu. Mulher, voltar pra você, ah, neguinha, nunca mais. Valeu, Duane. Daqui a pouquinho faz mais um som pra gente. Duane hoje tá só com violão, mas tem uma super banda que te acompanha, né, Duane? Daqui a pouquinho a gente fala sobre isso aí também. Galera toda aí. Legal, valeu, cara. E eu quero chamar a atenção pra vocês agora de uma reportagem feita pela Fernanda Fell, que tem aí tudo a ver com o universo aqui do programa Radar, que é música, né? A gente trata de música diariamente aqui no programa, mas é a música em suas mais diversas finalidades. Música como ferramenta educacional, música como profissão ou até mesmo como terapia. É a edição da Conferência Mundial de Educação Musical que está acontecendo aqui em Porto Alegre, na PUC e na URGS. Até sexta-feira, dia 25 de julho, com entrada franca. O evento já acontece há mais de 60 anos aí pelo mundo, passou por 30 países e nessa edição aqui em Porto Alegre conta com mais de 1.000 participantes vindos de 70 países diferentes. Confere aí a reportagem. Desde 2012, música é conteúdo obrigatório na educação básica de escolas públicas e privadas aqui no Brasil. E eventos como esse têm o objetivo de compartilhar ideias de profissionais do mundo todo sobre como desenvolver projetos de educação musical. É importante que toda criança tenha acesso ao ensino de música, aprendizagem musical, porque desenvolve a capacidade, várias capacidades, a capacidade cognitiva, a capacidade motora, existe uma transversalidade também entre as diferentes disciplinas. No momento que você vai trabalhar com música, você vai trabalhar necessariamente com história, com geografia, com idioma,
Então, eu acho que isso é importante. William é professor de introdução à música de descendência africana. Ele dá aulas no país de Gana e nos Estados Unidos. E acredita que eventos sobre educação musical são fundamentais para a promoção do ensino. Esse é um ótimo lugar para conhecer pessoas, ouvir novas ideias, e é um incentivo para que pessoas do mundo todo façam a mesma coisa. E o tema deste evento, Ouvindo a Diversidade, é muito importante, pois traz junto cultura, paz e diplomacia. E para alguém que vem dos Estados Unidos e Gana, é maravilhoso. Eu estou muito inspirado. A Conferência Mundial de Educação Musical debate, além da diversidade musical, o método de ensino nas escolas públicas e privadas. Não existe uma única forma de inserir a música na escola. Assim como a nossa própria diversidade cultural, são muitas formas, e o mais importante é que o trabalho de música seja significativa para aquela realidade, para aquela comunidade a qual o professor, a música está sendo inserida. O importante é que essa música, que esse contexto, ela seja significativa e tenha a ver com a realidade daquele público que está participando dos projetos, como um trabalho significativo para a comunidade. E fora as discussões sobre educação musical nesta conferência, estão acontecendo também workshops e shows com mais de 30 grupos musicais. Mas o que eu acho mais legal nisso tudo, que fora essa parte mais técnica e profissional que está sendo abordada e está sendo discutida, é a troca de experiências que as pessoas de diferentes nacionalidades estão aí dividindo com outras pessoas, né? Eu acho isso muito importante num encontro como esse. Maiores informações vocês encontram através do site www.isme.org. Vocês têm como... aí já está no GC de vocês. Vou aproveitar que o Duane está aqui, que é músico. Cara, tu teve educação musical na escola, lá nos teus primeiros anos de primário? Teve alguma experiência com música ou vem da família mesmo? Como é que foi teu contato aí, tu lembra, lá pelos 5, 6 anos de idade? Lembro, começou antes que isso, né? Um ano de idade eu ganhei um violão. Ah, é? Ao invés da minha madeira. Não, mentira. Não, a educação começou em casa mesmo, né? Familiares, através de tudo que a gente escutava, né? Dos pais. Os meus pais, eles tinham um hábito legal, assim, interessante de determinados dias da semana, final de semana. O dia da vitrola, né? Botar um vinil na vitrola e meu pai e minha mãe dançavam. Uhum. Frente ao som, e a gente ficava sentado escutando aquilo, vendo aquilo, absorvendo. E isso, de uma certa forma, acabou, né, aflorando e fazendo com que essa educação musical fosse aflorada. Uhum. diretamente em casa, né? Mas na escola não teve nenhuma experiência com música? Na escola não. Inicialmente assim, não. Isso é uma pena, né? Porque a música trabalha tanto, né, a parte lúdica, criativa, né, e também motora, né, na criança. Vou aproveitar que o Léo tá aqui e o Tomás, eles trabalham com roteiro, né? E, cara, na hora de fazer um roteiro, você tem que usar muita criatividade para imaginar, né, uma música que se encaixa em certos momentos. Às vezes, a música quer dizer, né, junto com a imagem, muitas coisas, né? Aí, como é que é essa relação da música com o trabalho de vocês na hora de fazer um roteiro? Eu gosto muito de música para criar, assim, como relaxar, inspirar. Ouve música na hora de escrever. Algumas vezes sim, às vezes é bom ter um silêncio. Depende muito, isso vai muito do processo de cada um. Uhum. Mas também quando tu vai querer botar uma música no roteiro, pessoas estão começando às vezes, põe, quero botar, agora vai tocar Beatles, agora vai tocar Rolling Stones, e não é bem assim, custa caro também, então a gente tem que ter muito cuidado na hora de botar a música dentro de um roteiro de um filme. Uhum. Mas em questão de como hobby, assim, eu adoro. E tu, Tomás, tu escuta? Eu sempre escuto música pra escrever, eu escrevo ouvindo música clássica principalmente, eu acho. Bah, dá uma inspiração bem grande, assim. Legal. E isso influencia diretamente nos roteiros, assim. Por exemplo, partes grandes da música, assim, partes que realmente estão pesadas na música, automaticamente passa pro roteiro um clima mais pesado para aquele momento específico da escrita ali. E essa é uma relação principal, assim, com música e roteiro. Legal, a música, né, influencia a gente de diferentes formas. Aí tem muito a ver também com o ambiente que a gente vive, né, cara? Né, na hora da criação também. O seguinte, a gente assiste agora mais uma participação do músico Pio Abreu. A gente esteve gravando ele a semana passada aqui no Radar, e durante aí a semana a gente está cada dia mostrando uma música diferente dele. Confere aí, ele também, fora de ser músico e produtor musical, ele também é cineasta. Confere falando um pouco sobre isso e depois uma música dele. Nesse projeto é a primeira vez que,
que eu toco em TV, mas já pelo meu pai, já fiz alguns programas de TV, estudei cinema também, então isso já foi coisas que eu já sei mais ou menos o funcionamento de vocês aí, de quem tá do lado de lá, e eu conto com grandes músicos que também compreendem desse momento. Eu acho que foi legal, cara, foi uma experiência muito, muito legal com esse projeto. Após uma faculdade, depois da faculdade, eu só trabalhei com cinema, mais especificamente na produção dos meus clipes, né? na produção do meu próprio trabalho. Você ri, desigualdades, injustiça, aonde isso vai parar? Dos grandão aí de cima, vamos trabalhar. Acordo 6 horas, pego das 7 e vou trampar. Me esquento, vambora, melhor remédio é não pensar. Acordo 6 horas, pego das 7 e vou trampar. Me esquento, vambora, melhor remédio é não pensar. O orgulho do trabalhador é ter um carro velho que só dá trabalho. E pra quem nunca trabalhou, o orgulho é dizer não tenho trabalho nenhum. Meu imposto só é posto para alguns se divertir. O suor da minha testa já sai sangue e você ri. Desigualdades, injustiça, aonde isso vai parar? Dos grandão aí de cima, vamos trabalhar. Acordo 6 horas, pego das 7 e vou trampar. Me esquento, vambora, melhor de média não pensar. Acordo 6 horas, pego das 7 e vou trampar. Me esquento, vambora, melhor de média não pensar. Acordo 6 horas, pego das 7 e vou trampar. Me esquento, vambora, melhor remédio é não pensar. Acordo 6 horas, pego das 7 e vou trampar. Me esquento, vambora, melhor remédio é não pensar. Acordo 6 horas, pego das 7 e vou trampar. Me esquento, vambora, melhor remédio é não pensar. Acordo 6 horas, pego das 7 e vou trampar. Me esquento, vambora, melhor remédio é não pensar. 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 Esse é o som do Pio Abreu. Amanhã vocês conferem mais outro trabalho dele gravado aqui no Radar. Agora a gente faz um pequeno intervalo, mas antes de chamar esse intervalo, tem aí uma notícia ruim, né? Infelizmente morreu agora há pouco o escritor paraibano radicado em Pernambuco, Ariano Suassuna. Ele estava internado desde segunda-feira, vítima de um AVC e infelizmente não resistiu. Suassuna é autor de O Alto da Compadecida e mais de 15 livros de romance e 18 espetáculos teatrais. Uma grande perda aí, né, pro cenário aí artístico, cultural brasileiro. A gente faz um pequeno intervalo e já voltamos com mais Radar dessa quarta-feira. Não sai daí.